Bom dia, mecânicos leigos. Aqui, ó, mostrando pra vocês, ó. Você tá sentindo que seu carro tá com uma roncadeira desgramada no teu motor? Olha o que pode ser, ó. Bomba d'água, ó. Olha o barulho, ó. Aí você fica procurando e não acha. Pode ser a bendita bomba d'água.